Estou aqui dando uma volta pela chácara, parei aqui embaixo dessa sombra deliciosa. Gente, veja isso aqui, esse pé de graviola, que coisa linda. Gente, vocês não têm noção dessa sombra como está gostosa. E agora é época, tem bastante graviola. Bem baixinho, ó, quase no chão. E é uma pena porque algumas delas ficam pretas. Olha aqui em cima desse telhado. Aqui é o telhado da casinha dos fazões, né? Tem bastante graviola aqui em cima, que são os fazões dourados. Esse é um macho. A fêmea dele tá ali embaixo, ó. Elas estão pondo ovos, agora é época. Muito bonito, né, gente? A casinha dele fica aqui nessa sombra gostosa. Pega um pouco de sol de manhã ali na frente dela. Mas a maior parte é na sombra. Gente, que calor é esse? Então, pessoal, é isso que eu queria mostrar para vocês também. Gente, vamos pedir para Deus ter misericórdia desses lugares como aqui que não tá chovendo. Quem mora assim em chácara, em sítio, gente, a gente sabe o quanto que é importante chuva. Quem mora na cidade também, né? Mas pra gente é mais ainda, né? Porque dá pena das plantações, dá pena. Gente, só pra vocês terem uma noção, vejam aqui o matinho como tá. Vocês estão vendo? Tá tudo assim. Olha do outro lado daquela cerca ali, ó, a fazenda aqui do vizinho. Olha como estão aqueles matos. Na verdade, pasto, né, gente? Quer dizer, era um pasto, né? Porque não parece um pasto isso. Estão vendo? Gente, isso aqui tá uma pólvora. Se cair alguma coisinha aqui de fogo, ó, vai embora o fogo. O pasto tá todo cinza. Olhem esse pezinho de butiá, gente. Esse coqueirinho. Como tá. As folhinhas tudo fechada, ó. Isso aqui tudo é da seca. Tá tudo com sede, gente. Eu fico praticamente o dia todo, quase, quando eu posso, com uma mangueira na mão, molhando. Mas não é a mesma coisa. E também não dá pra gente molhar tudo, né? Então me corta o coração de ver isso aqui. Inclusive, eu plantei ali embaixo de uma goiabeira que secou. Eu vou mostrar pra vocês. Eu plantei alguns chuchus que estavam brotando ali. Inclusive, eu vim aqui agora pra molhar eles. Ai, gente, mas dá pena de ver. Aqui, ó, eu plantei aqui, ó. Estão vendo? E tá começando a brotar, mas não sei se vai ter força para ir, não. Então, gente, dá uma olhada. Como tá tudo seco isso aqui. As mangueiras, as bananeiras. Inclusive as mangueiras deram muito pouca manga essas daqui esse ano. E tá caindo também muita manga, porque não aguenta, né? O calor é demais. Vejam. Estão vendo aqui, ó? Manga grande, ó, no chão. Estão vendo? Essa manga cresce bem mais que isso. Essa é a manga Palmer. É uma pena, mas tá caindo muito.
Eu tô até com medo quando vier uma chuva, vir forte, derrubando todo o resto das mangas, né, gente? Fazendo estrago, porque, gente, tá muito quente aqui. Aqui nós estamos com 38 graus, mas tem chegado 41, 42 graus. Esse aqui é um pé de noni, gente, ó, tá com flor aqui, com noni pequeno, ó. Mas ali também tem outro pezinho de noni, ó. Então tá tudo assim, gente, as plantas tá tudo as folhas murchinhas. Dá pena, só tá verdinho mesmo que a gente molha. Ah, inclusive aqui, deixei a mangueira aqui ligada, molhando esse pé aqui de açaí, ó. E esse é palmito pupunha. Deixei aqui molhando um pouco, mas agora eu vou molhar lá minhas mudinhas de chuchu. E é assim. Vou colocar aqui um pouquinho nesse pé de goiaba. A gente não dá conta, é muitas plantas pequenas para molhar. E tem ainda minhas flores também. Então é muita coisa. Então não dá conta, gente. Eu tô com pena. Lá na frente tem um pé de cacau bem bonito, ó, tá bem verdinho. Eu nem tô indo lá, gente, porque eu só. Estão vendo? Que lindo que tá? Esse daqui, ó, ó, aqui, ó. Tá lindo. Eu nem vou para lá, gente, porque o solo aqui tá esturricando. Tá ventando. Ai, mas vamos pedir a Deus, né? Pra Deus ter misericórdia e mandar uma chuvinha boa aqui para nós, porque senão eu não sei o que vai ser. Já fazem dias que choveu e choveu muito pouquinho. Realmente não deu para molhar quase nada, não. O que molhou secou já no mesmo dia, porque esse vento e esse sol que abre em cima é muito rápido. Então era isso aí, gente, que eu queria mostrar para vocês, né? E vamos pedir a Deus, vamos pedir chuva, porque em várias regiões está chovendo bastante, mas aqui onde eu moro tá complicado, gente. Às vezes a gente vê o tempo de chuva, vê chuva caindo perto, mas aqui não vem. Inclusive para lá, ó, tá bem escurinho lá embaixo, não sei se tá dando para vocês verem, mas não vem. Tá difícil. Vamos esperar. Tá marcando na meteorologia de segunda-feira vir chuva. Vamos pedir a Deus, né, gente? Clamar a Deus para vir e vir mansinha. Porque também eu morro de medo, hein, gente? De relâmpago, esses relâmpagos, vento muito forte, eu tenho medo. Mas é isso aí, gente. Eu tô vendo ali no pé, tem um noni já quase maduro. Ah, ele tá lá no outro galho. Ali, ó. Vou tentar mostrar ele pra vocês. É, tá ruim de ver. Tá balançando muito. Tá aqui, ó. Aqui, ó. E é isso aí, pessoal. Vamos esperar. Se vir a chuva, eu vou dar uma voltinha com vocês pela chácara pra mostrar pra vocês. Minhas rosas estão secando no pé. Mal se abrem, se secam porque não aguenta. Não aguenta o sol que tá fazendo. É isso aí, pessoal. Beijo. Tchau, tchau.